Jesus, pense um pouco nesse instante no poder da sua cruz. Seu amor não tem limites, não tem lógica ou razão. Seu olhar é um convite para aceitar o seu perdão. Hoje é dia de voltar. Não, não olhes para trás. Se o teu coração falar, não há diz nada mais. Só Jesus te ama assim. Lá na cruz em ti pensou. Tu és tu. Os defeitos do passado, seu poder vai transformar. Os espinhos do pecado, seu amor vai arrancar. O vazio que te atormenta, só Jesus vai preencher. Jesus quem fala assim, lá na cruz eu te esperei, volta logo para